Nós temos sim, a gente vai fazer a ligação ali para a Estrada do Pinhão. Então essas rotatórias elas serão refeitas, né? Elas ali bem na esquina da Anhanguera, do lado ali da Dicico, onde tem o córrego, nós vamos fazer a abertura da via. Já começou até a fazer a limpeza, a licitação já foi feita. E nós vamos refazer toda aquela região. Então, tem o projeto para uma grande rotatória oval, bem maior, que aí organiza bem. E essa ligação com a Estrada do Pinhão também vai dar um alívio naquela região, né? Então, esse daí já está praticamente começando a execução da obra. Acredito que o trânsito ainda está congestionado por duas razões. Alguns cruzamentos estão com o tempo do semáforo muito demorado. E segundo, as grandes avenidas e ruas que dão acesso ao centro estão com o semáforo desregulado. Se não houver uma chamada onda verde, o trânsito não vai fluir de jeito nenhum. O que a senhora acha disso? Ele não deixa de ter razão, uma vez que a gente está começando, a gente está fazendo a onda verde, né? A gente está implantando. Então a gente já conseguiu fazer na Avenida Independência, Emílio Winter, 15 de novembro. Então se você pegar essa avenida, você percebe que você já vai. É óbvio que dependendo do fluxo, da quantidade de veículos também, mas você já vai passando, atravessando todos os semáforos numa sequência, né? Mantendo a velocidade da via, você já consegue atravessar. A Jacques Félix também já está com onda verde. E o próximo passo é Pedro Costa, 9 de julho. Então, o que acontece? Para a gente conseguir fazer essa ligação, a gente está trocando os controladores, que são os aparelhos que permitem a programação, e mais ainda, fazendo aterramento dos semáforos e passando todo o cabeamento para poder ligar um no outro. Então, é um trabalho demorado. Mas a gente está evoluindo, a gente já avançou muito, tá? A gente não pode deixar de levar em consideração que em Taubaté nós temos um volume de veículos absurdo relacionado à nossa população. Nós temos 300 mil habitantes para 216 mil veículos. Então a proporção ela chega a ser quase maior, similar à de São Paulo, e é uma cidade de 300 mil habitantes, né? Então é realmente complicado você trabalhar com um sistema viário muito reduzido, as vias são estreitas, o volume de carros é muito grande e os equipamentos antigos que nós herdamos, na verdade, né? Então nós estamos fazendo esse trabalho de troca de todos esses equipamentos e à medida que as pessoas começam a observar, está melhorando sim. São equipamentos antigos, você não consegue, nesses antigos, você não consegue fazer uma programação. Por exemplo, eu tenho uma programação para os horários de pico, e aí para os horários à noite eu tenho outra programação. Esses equipamentos novos nos permitem fazer, mexer melhor nessas programações. Nós não temos nenhuma alteração, nenhum projeto que foi implantado que foi alterado 3 vezes, não. Pelo contrário, a gente já faz o estudo com consistência. Às vezes, é uma rua de bairro que não tem implicação no sistema viário propriamente, nos corredores, e aí a população quer a rua para um lado, depois chega à conclusão que é melhor para o outro, mas se não tiver influência no sistema viário macro, a gente até acata, né? Às vezes vem abaixo-assinado, reunião, as pessoas entram num consenso, ah, olha, a gente pediu assim, mas achamos melhor ser de outro jeito. A gente até abre exceção, mas desconheço, eu preciso ver onde que é o local, tá bom? Pelo contrário, Avenida Independência nós mudamos e não voltamos atrás. Então, esse é um exemplo. O principal exemplo que nós temos de que o estudo está muito bem embasado. Eu apanhei muito por causa da Avenida Independência, né? Tive agressões até pessoais à minha pessoa.
Mas, assim, quando você tem segurança de um trabalho técnico que você está fazendo, você segura onda. Olha, já está no jurídico, na Secretaria de Assuntos Jurídicos. Nós temos vários problemas com a empresa, tá? Enfim, eles não cumpriram vários pontos da licitação, do edital de licitação. Nós montamos todos os relatórios, muitos aparelhos não funcionam, não só parquímetros, quanto o sistema propriamente, não chega informação para os agentes de trânsito. Então, nós montamos todo o relatório para o jurídico tomar a decisão aí do que fazer. Mais ou menos, tá e não tá. Isso daí é um ponto que houve uma solicitação também de fazer, de passar, de transformar aquela passagem para veículos. E uma ponderação que eu fiz foi justamente essa. Se a gente for abrir para passagem de veículos, o pedestre não vai poder passar mais ali. Eu peco, às vezes, pelo zelo ao pedestre. Eu coloco muito tempo semafórico para pedestre. Eu acho que o pedestre tem que ter prioridade. É a minha visão. Como técnica, é a minha visão. Então, eu não gostaria de abrir mão de uma passagem que é muito utilizada pelos pedestres ali. Mas, de qualquer forma, não cabe à prefeitura autorizar. Aquelas barras que existem naquela passagem, nós já solicitamos várias vezes para a concessionária Nova Dutra para regularizar, para aumentar o espaço. E a gente não obteve êxito nesse caso, por exemplo. E cabe à concessionária nos autorizar ou não a passar veículos, né? Então, tudo que está sob e sobre a rodovia é de domínio da concessionária. Nós não podemos interferir. Então, por exemplo, para fazer o recapeamento agora, essa noite, do viaduto do Belém, nós tivemos que pedir autorização para a concessionária e a NTT, por consequência, né? Então, essa passagem da Baronesa, ela está assim, sob uma incógnita, né? Já pedimos autorização, uma avaliação da concessionária. Mas aí, a população, o que que ela quer realmente? Manter a passagem de pedestre ou liberar para veículo? É uma coisa que a gente vai ter que. Está sendo feito um abaixo-assinado, inclusive, mas eu acho que vale a pena todo mundo se interessar por esse assunto, ver o que realmente as pessoas do bairro vão querer, tá? Se a senhora Lola passeou em Taubaté antes dessas mudanças todas no trânsito e depois, eu achei que ficou péssimo essas transformações aí no trânsito, porque agora ficamos sem opções. Todo mundo está no mesmo lugar, independente para onde vai. Outro detalhe, eu gastava 5 minutos da minha casa até a escola do meu filho. Hoje eu gasto mais que 5 minutos só no trecho próximo ao túnel da Avenida do Povo. Aquele temporizador não fica nem 15 segundos aberto, só ali eu gasto 5 minutos. Já pensou se acontece um acidente na Dutra no sentido Rio de Janeiro? A Dom Pedro vai ficar péssima. Vai fazer alguma mudança ali? Olha, eu respeito até a opinião dela, né? A gente não tem como agradar todo mundo, mas é um trabalho técnico que está sendo feito, muito sério, né? A gente faz com contagens, a gente faz com, enfim, com todo um respaldo técnico por trás, não é? A Lola anda assim em Taubaté, desde o primeiro dia que eu pisei em Taubaté, eu ando nessa cidade. Até para entender como é que funcionava a cidade, até para poder fazer qualquer trabalho, você tem que ter conhecimento para poder fazer, né? Então eu moro em Taubaté,
né? Apesar de dizerem que não, eu moro desde 2014, eu moro em Taubaté, tenho um apartamento em Taubaté, ando todos os dias em Taubaté, eu circulo. Algumas pessoas vão me ver na rua acompanhando os trabalhos técnicos. Eu não sou uma técnica que fica no escritório, pelo contrário. Quando eu tenho mudanças diárias, eu estou junto com a equipe, vendo cada detalhe da sinalização, de tudo que a gente tem que fazer. E é claro, no túnel, ela deve estar se referindo ao túnel ali do Mercatal, né? Na implantação, a gente tem dificuldade mesmo, até você acertar o tempo semafórico, não é de um dia para o outro. Você instala, pimba, já está pronto. Não é assim que funciona. A gente vai fazendo os ajustes, né? Agora, se ela passar agora lá, eu tenho uma câmera do COI, inclusive, eu tenho todas as câmeras do COI na minha sala, onde eu trabalho também. Eu acompanho os horários de pico, à noite, de tarde, eu passo por lá, né? Várias vezes, antes de vir para cá gravar, eu passei em todas as obras que a gente está trabalhando, até para ver os detalhes. Às vezes o técnico vai e não consegue enxergar, e eu tenho um olho que eu bato, eu já. E isso ajuda a equipe também, né? Tá funcionando, sim. Então, se ela quiser conversar comigo, passa, vamos pegar o contato dela com a Letícia, não tem problema nenhum. Eu vou com ela no local, eu já fiz isso com muita gente. Eu vou até o local, eu explico, eu mostro. E vamos ver, vamos tentar reverter, né? Olha, eu acho que há alguma conversa atravessada. Primeiro lugar, nós não temos nenhum radar fora do prazo da aferição do Imetro. Nós não poderíamos cometer essa ilegalidade. Então, eu afirmo que essa multa está correta. Eu tenho equipamentos que o prazo de validade é 1 ano e equipamentos que o prazo de validade é 1 ano e meio. Depende se ela tem registro de avanço semafórico, registro de velocidade, se é lombada eletrônica. Então depende do equipamento. Se ele tiver dúvida, ele pode ir até a secretaria e se informar que nós temos todos os laudos do Imetro no prazo corretíssimo. É uma coisa que a gente faz questão, porque senão a gente cometeria uma ilegalidade e não é o caso, não precisa fazer isso. Então a gente tem o certificado, está tudo certinho. Se ele buscar o código de trânsito, ele vai ver que cada tipo de equipamento tem um prazo definido e a gente cumpre à risca. Puxa vida, é uma pergunta delicada, né? Os taxistas são radicalmente contra. Eu, como secretária, no cargo que eu ocupo hoje, eu tenho obrigação de respaldar, de ter esse equilíbrio financeiro no serviço de táxi. Mas eu não vejo que a gente vai conseguir postergar muito tempo isso, né? Eu sou contra, eu acho que Taubaté não precisa ter esse serviço, eu acho que grandes cidades você não tem como controlar. Eu acho que até cabe esse serviço, mas Taubaté não é o caso. A gente tem um bom sistema do serviço de táxi e eu não vejo necessidade, porque você não tem grandes deslocamentos como as grandes metrópoles. Então, eu não vejo necessidade, honestamente, em Taubaté, eu não acho que seja necessário, não. Não, de jeito. Eu odeio esse termo bilhete único. Eu acho que você tem que usar. Isso daí é uma propaganda de um partido. E eu acho que sistema de bilhetagem e integração é outra coisa. Foi batizado como bilhete único, mas na verdade é integração entre os sistemas. Eu pessoalmente estou finalizando agora a licitação do transporte complementar. Então ele vai ser inserido no sistema de bilhetagem, agora no segundo semestre.
E o sistema complementar, o próprio nome diz, ele é complementar, ele não atrapalha, né? Ele está aí para somar. O que que nós vamos fazer? Ele vai deixar de ser concorrente. Então, tanto o sistema complementar quanto o sistema convencional, eles vão integrar, sim, eles vão trocar de veículos, vão ser veículos com duas portas, micro-ônibus, mas com duas portas, eles vão ter a catraca, eles vão ter o sistema de bilhetagem, e aí o usuário vai poder circular tranquilamente. A integração entre as linhas é fundamental. A gente já começou, né, fazendo um acordo com a empresa de ônibus. Nós já trocamos 84 abrigos. E infelizmente nós temos um problema muito sério em Taubaté. As calçadas não permitem, a largura das calçadas não permitem que você instale um equipamento, um abrigo. Nós chegamos ao cúmulo de ter calçadas com 50, 60 centímetros. Então você só tem um poste da Bandeirante, não tem mais nada. O pedestre ele tem que ir para o sistema viário, para a rua, para poder circular. É um absurdo. É óbvio que a cidade é muito antiga, e a gente vai começar a dar o exemplo agora. A gente está fazendo a licitação já, conseguimos um financiamento do PAC, justamente para dar o exemplo. Nós vamos alargar as calçadas de 9 ruas da região central. Então, isso vai nos trazer um conforto. Não explica a situação dos abrigos, tá? Ainda faltam 222 abrigos para serem trocados na cidade. A gente está fazendo manutenção, nós estamos com uma equipe fazendo manutenção, reparando os abrigos de concreto, pintando, deixando decente, limpos, e vamos trocar 222 abrigos, e vamos iniciar a licitação para isso também.